Vila da Paz, na Jerusalém, os bandidos conseguiram fugir, mas a polícia chegou rápido, eles conseguiram sair com uma sacola cheia de droga. As informações é que eles tentaram acabar o bloqueio, mas conseguiram. E a polícia aqui foi recebida a bala e a gente registrando mais um flagrante do Repórter 10.